A semana de estreias da Netflix conta com um crossover bem especial para quem gosta de mangás. Tem também a temporada final de um dos sucessos mais recentes do streaming, além de um lançamento que promete causar calafrios. Vamos ver do que a gente está falando. Para evitar uma catástrofe internacional, uma cientista vai ter que encarar as tragédias do próprio passado. Assim, temos o pano de fundo para o suspense Sob as Águas do Sena, que estreia quarta-feira na Netflix. O filme traz a cidade de Paris sediando pela primeira vez o Campeonato Mundial de Triatlo. E Sofia é informada que um grande tubarão está nadando nas profundezas do rio Sena. Apesar de muitas controvérsias no ar, o terror se instaura e a competição se torna uma luta pela sobrevivência. Já os assinantes que gostam de bastante ação e artes marciais, na quinta-feira, a novidade no streaming é Baki Hanma versus Kengan Ashura. O anime é ainda mais especial para os fãs de mangás, afinal de contas, trata-se de um crossover inédito, recheado de lutadores que certamente são ídolos dos fãs deste segmento. O foco especial inclui a luta de vida ou morte entre pai e filho, ou seja, entre o jovem campeão Baki Hanma e Yujiro Hanma, o ser vivo mais forte do planeta. Outro destaque de quinta-feira fica para a temporada final de Sweet Tooth. Depois de conflitos intensos, Gus parte numa jornada rumo ao Alasca em busca da mãe Birdie. Ele está trabalhando para descobrir a misteriosa origem do flagelo. O que será que o pequeno menino cervo vai passar nessa viagem, hein? Detalhes sobre todas as novidades preparadas pela Netflix para essa semana estão em nosso site. Terror, comédia romântica e dilemas. As novidades que estão chegando ao Amazon Prime Video estão ao gosto do freguês. Vamos ver. Ambientado no ano de 1978, em Denver, Estados Unidos, o terror O Telefone Preto traz um menino de 13 anos, tímido, mas inteligente, que é sequestrado por um assassino sádico. Ele acaba sendo trancado num porão à prova de som. Para deixar tudo ainda mais sombrio, um telefone desconectado na parede começa a tocar. Esse trama chamou a atenção? Pois saiba que o filme chegou nesta segunda-feira ao Amazon Prime Video e pode ser conferido pelos assinantes do streaming. Outra novidade interessante e bem diferente da primeira é Puppy Love, que estreia terça-feira. A comédia romântica é baseada numa série de curtas e numa paixão entre dois cães. Na parte dos humanos, Nicole e Max são forçados a se aproximar, mesmo depois de um primeiro encontro nem um pouco feliz. Ao que tudo indica, o amor pode surgir nos momentos mais inesperados e até mesmo inspirados nos nossos amigos caninos. Diferentemente dessas duas novidades, o filme Na Terra de Santos e Pecadores é o destaque de sexta-feira no streaming. E se tem Liam Neeson, tem suspense. Num remoto vilarejo irlandês, um homem é forçado a lutar pela redenção após uma vida inteira de pecados. No entanto, ele se vê num dilema. Até que ponto está disposto a pagar por tudo isso? Como vimos, há novidades para todos os gostos nesta semana no Amazon Prime Video.